Formiga panda. Apesar de sua aparência de formiga, na verdade ela é uma vespa que chama atenção pela sua cor, pois lembra um panda. Ela é dona de uma picada dolorosa e poderosa. Quando perturbadas, elas emitem sons peculiares, agudos e vibrantes. Essas formigas foram descobertas no Chile há 80 anos atrás, e os machos são maiores que as fêmeas, e somente eles possuem asas.